Neste último fim de semana, um novo asteroide foi descoberto pelos russos. Dois observatórios no sul da Rússia confirmaram a descoberta do asteroide. O objeto é grande, com um diâmetro de 540 metros. Tem uma órbita alongada em torno do Sol, com um período de 3,44 anos. Com uma órbita próxima da Terra, por isso foi classificado como potencialmente perigoso. Descoberto em 1º de outubro de 2022, ele foi nomeado como 2022-SE-37. As fotos da rocha foram tiradas usando telescópios em Kochiavantsky e na Universidade Estatal de Cuba. A descoberta do asteroide aconteceu poucos dias depois do teste de defesa planetária da NASA com a missão DART, que impactou com o sistema binário de asteroides Didymos em 26 de setembro. Existe um grande interesse nos asteroides, em grande parte ao seu status de restos remanescentes do processo de formação do sistema solar interno. E é claro, no fato de que alguns desses objetos podem colidir com a Terra, causando grandes desastres e até a extinção da vida em nosso planeta. Os asteroides também são importantes por terem modificado significativamente a biosfera da Terra no passado. Todos os dias, o planeta é bombardeado com toneladas de material interplanetário. A maioria são muito pequenos e queimam na atmosfera, e alguns um pouco maiores e que podem ser vistos como meteoros riscando o céu noturno, podendo também chegar no solo como meteorito. Atualmente, existem mais de 1.200 asteroides em uma lista de risco, disponível publicamente. Uma lista de objetos que, teoricamente, poderiam atingir a Terra nos próximos 1.000 anos. Mas todos são menores que 1 quilômetro. A probabilidade de um asteroide do tamanho de 5 a 15 quilômetros de diâmetro, como o que causou a extinção dos dinossauros, atingir a Terra, é de um acerto a cada 100 a 200 milhões de anos. Uma probabilidade muito baixa, mas não impossível. E por isso, os cientistas estudam formas de defesa planetária e testam missões como o DART. A confirmação do asteroide 2022-SE-37 foi feita pelo Instituto QEDIS, de Matemática Aplicada da Academia de Ciências da Rússia. E apesar de ser classificado como potencialmente perigoso, ele não representa uma ameaça para a Terra neste momento e no futuro próximo. Porém, seu curso está sendo monitorado e avaliado para os próximos anos. Então esse foi mais um vídeo aqui do canal sobre asteroides, espero que tenha gostado. Se gostou, já sabe, compartilhe, deixe o seu like, o seu comentário. E se for novo por aqui, aproveite e inscreva-se no canal para não perder nenhuma novidade. E aos meus apoiadores, meu muito obrigada pela contribuição e pela confiança. E obrigada também a todos que me acompanharam até aqui. Desejo uma ótima semana e nos encontramos no próximo vídeo. Tchau!